E aí pessoal que segue o canal Natureza em Foco, sobrevivência na selva, estamos aqui de volta com mais um vídeo para o canal de armadilha até que feito. Observe que eu vou ser um pouco rápido aqui porque olha só, lá vem chuva, muita chuva, então temos que ser um pouco resumido aqui na apresentação dessa armadilha. Bom, eu usei aqui as seguintes pecinhas para fazer essa armadilha. É uma forquilha que eu fiquei assim para baixo. Essa pecinha aqui que é uma forquilha que está travando aqui o gatilho, a laçada simples. É importante falar aqui que você tem que fazer um cercado aqui, um cercado. O animal tem apenas uma entrada. Eu não fiz porque é uma simulação, é um vídeo educativo, entendeu? Não vou pegar animal com essa armadilha, por isso eu não fiz cercado. Mas se você tiver uma situação de sobrevivência, é importante que você faça aí o cercado e garanta aí a captura do animal. Bom, antes de fazer a simulação, eu peço a você que se inscreva nesse canal se você é novo e ative o sininho das notificações para você ficar por dentro de novos vídeos. Também tem o canal Parceria com o canal Coisas de Maria. É um canal que posta receita da roça. Se você gosta de comida da roça, vai lá conhecer esse canal no YouTube, canal Coisas de Maria. O link vai estar aí na descrição. Agora vamos fazer a simulação de desarme, como seria o desarme dessa armadilha se fosse feito em uma situação real de sobrevivência. Bom, seria mais ou menos assim: o animal vai pisar na laçada, vai tentar puxar aqui o milho. No que ele puxar, libera aqui o gatilho, o laço sobe e ele fica preso pela pata. Mais ou menos assim: ele pisa aqui, tenta puxar aqui. No que ele puxar, o que acontece? Tá aí, fica preso pela pata e você tem seu animal garantido em uma situação de sobrevivência. Pessoal, não vou fazer aqui a segunda simulação porque lá vem água, vem muita chuva. Então, vou terminar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal e ativando o sininho. Até o próximo vídeo. Me siga no Instagram. É só você pesquisar @natureza_em_foco2. Aqui eu posto vídeo de pássaros, dica de sobrevivência na selva. Também tem foto de pássaros e o meu dia a dia aqui na roça. Então, se você quiser me seguir no Instagram, é só você pesquisar @natureza_em_foco2. Observe que aqui tem vários vídeos, ó, de animais, frutas, hortaliças, entendeu? Olha só. Então, se você quiser me seguir, é só pesquisar @natureza_em_foco2. Espero você lá.